Massoterapeuta vem aprender essa técnica super simples para aliviar o bruxismo e impressionar as suas clientes. Segundo a OMS, a Organização Mundial da Saúde, 4 a cada 10 brasileiros sofrem de bruxismo. Sim, 40%. Isso significa que mesmo numa cidade super pequena de 7 mil habitantes, por exemplo, cerca de 2.800 pessoas precisam da sua ajuda para aliviar o bruxismo. Então, mesmo numa cidade pequena, o mercado da massoterapia é grande. A quantidade de pessoas que precisam da sua ajuda é enorme. Independente do lugar, as pessoas procuram quem? Quem resolve problemas. E é exatamente isso que fazemos. Resolvemos as dores, as tensões e os desconfortos. Na formação Massoterapeuta de Sucesso, você aprende a atender todas essas demandas, principalmente, inclusive, de clientes com bruxismo e de muitos outros também. Lá eu te ensino a dominar técnicas de massagem para atender sem medo e ter clientes que sempre voltam. Durante a formação, você aprende estratégia para crescer na profissão, mesmo em cidades pequenas. Agora, eu vou te ensinar aqui uma técnica que pode aliviar os sintomas do bruxismo do seu cliente já na primeira sessão. Primeiro, o que você vai fazer? Vai localizar um ponto aqui, ó, atrás da orelha, na base. Você vai abrir levemente a boca e vai sentir ali formar um buraquinho, um espaço que vai abrir. Abre um pouquinho a boca e abre um espaço. Você vai pressionar com o dedo no ângulo assim, ó, de 45 graus para cima, para o meio da cabeça. E vai contar até 3 segundos. E vai repetir essa pressão até 10 vezes. Assim, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Isso 10 vezes. Agora, você vai para o ponto aqui, ó, na lateral da cabeça. 2 dedos lateral à cabeça. E vai fazer movimentos circulares acima da orelha aqui, também 10 vezes, contando 3 segundos e depois 10 vezes cada vez esse movimento. E por fim, a gente vai trabalhar 3 pontos aqui na região da bochecha. Primeiro, vamos trabalhar aqui em cima. Segundo, aqui no meio. E o terceiro aqui mais embaixo, próximo do ângulo da mandíbula. Você vai pressionar esse ponto também por 3 segundos e vai repetir isso 10 vezes. Lembre-se de fazer os 2 lados. Você vai fazer um lado e depois vai fazer o outro. Isso vai ajudar a musculatura a relaxar e a aliviar a dor causada pelo bruxismo.